Laila, para entender melhor, solicito uma explicação do segundo exemplo abaixo. Vamos supor que eu invista R$ 1.000 em ações, certo? Errado. R$ 1.000 você não vai investir em ações. Primeiro passo que eu entendi é abrir uma conta junto com a Corretora. Ok, porque você não vai na bolsa e compra, a bolsa é eletrônica, né? Então, a bolsa não vai cuidar quem tem dinheiro ou quem não tem. Você manda para a corretora e as corretoras que controlam quem tem dinheiro e quem não tem. Isso é assim no mundo todo. Depois eu invisto, é isso. Aí você vai lá, entra no tá, e compra ações. Isso aí. E depois disso, como funciona os rendimentos? Depois essa ação vai ficar lá, ela vai se valorizar, se desvalorizar, se valorizar, desvalorizar. Quando a empresa pagar dividendo, que é parte dos lucros dela, vai cair na sua conta corrente na corretora. Aí você pode resgatar, você pode comprar mais ações, quer que seja. Porém, esse montante não é um. Talvez você só queria dar o um exemplo prático operacional. Mas esse montante não é um montante para investir em ações. Porque o custo operacional vai destruir qualquer perspectiva de rentabilidade que você tenha. Tá? Então, não é isso. Mas é assim que funciona, a dinâmica é essa, perfeito? Ah, depois de quanto tempo eu posso resgatar esse valor de volta? Os dividendos vão sendo pagos na medida que a empresa vai distribuindo lucro. Agora, você pode resgatar de volta, você vai vender a sua ação. Você comprou uma ação por 10, agora ela vale 12, você vendeu e agora você tem 12. O dividendo vai caindo para você, que é o lucro da empresa. A empresa está trabalhando lá. Uma ação não é uma coisa virtual, uma ação é uma ação de uma empresa. Que tem empregados, que tem um produto, que ela produz, vende, e em cima disso tudo, ela vai e coloca, tem lucro. Então, esse lucro é dividido na forma de dividendo, uma parte a empresa investe, e a valorização dessa ação vai se dar conforme o mercado. Se você quiser, se ela está a 10, subiu para 12, você quer o dinheiro agora, você vende a 12 e tem o 12 de volta. Senão, você vai ficar com ele. Então, assim, ele vai oscilar, e você pode vender a hora que você quiser, entendeu? Não, tem um tempo. Você pode comprar e vender no mesmo dia, inclusive, né? Mas quero alertar que esse montante de exemplo, se for esse o caso que você está falando, você não deve fazer isso porque os custos vão te matar aí. Investimento em ação, montar carteira própria. Primeiro, que a carteira própria, eu não acho que ela deve ter menos de 8 a 12 ativos diferentes em diferentes setores. Não acho que deva ter. E se ela tiver. E para montar isso com valores baixos, você vai gastar muita corretagem. Você vai ter custo de custódia e tudo mais, você vai se ferrar, você vai entregar dinheiro. Então, eu acho que quando você vai partir para compra direta de ações, pelo menos R$ 50.000 só na parte de ações, que também é uma parte da carteira. Ah, então se eu não tiver 5 mil, eu não consigo investir ações? Você consegue investir ações por 5 mil. Tá? Só que é o seguinte, a melhor forma não é comprando direto, vai ser via fundo de investimento, tá? Ou via um ETF e tudo mais. Beleza?